assim, estamos aqui na Paulo Automóveis. Infelizmente, o senhor Paulo não está aqui para dar a entrevista, que ele faleceu, mas está aqui a filha dele, que acabou realizando o sonho dele, que é continuar com essa loja aqui, né? Isso que é o bacana, a gente vê que o pai falece, mas a história continua, né? Sim. Hoje, por coincidência, é aniversário do meu pai. Estaria fazendo 83 anos e isso que ele deixou pra gente, graças a Deus, nós continuamos. Vai fazer 3 anos que eu perdi meu pai, mas eu sei que ele está presente na minha vida sempre e nós estamos aqui fazendo tudo que ele gostava de fazer. Agora, ele começou, sempre gostou, foi de pai para filho ou ele começou com essa história mais ou menos? Não é de pai para filho, meu avô era pedreiro. O meu pai, ele dizia à minha avó que ele gostava de carro de pequenininho. Tinha 6 anos que ele olhava os carros e queria saber que carro que era, né? E o meu pai foi motorista de táxi muitos anos. Depois ele abriu uma fábrica de abajur. E na fabriquinha de abajur ele juntou um dinheirinho, comprou um consórcio na época e foi contemplado. Na mesma noite que fizeram do consórcio, ele também foi contemplado com 2 Fusca. Nossa! Aí ele começou a vender e comprar os carros antigos, os carros normais na época. E depois ele começou a colecionar carro antigo, ele era colecionador. Só que nós moramos em Guarulhos e ninguém tinha a revenda de carro antigo. E ele começou, vendia um carrinho, vendia outro e chegou nisso aqui. E hoje tem quantos carros? Nós estamos aqui com carros nossos, 25, e mais 20 de consignação. Que bacana, isso é um pouco da história que a gente vai vendo aqui nesse evento, né? É muito bacana, a gente vê pessoas do Brasil todo vindo aqui, né? Sim. E pelo visto aí tem várias relíquias, né? Sim. De carros aqui expostos e o pessoal fica louco, né? Nossa, o meu pai, ele começou mesmo restaurando os Fords de 1929 a 31. E faltava peça, tinha que importar e o meu marido começou a ajudar. Hoje o meu marido é o fabricante das peças desses Fords. Que bacana, hein? Né? Ele fabrica mais ou menos uns 500 itens do Ford modelo A. Aqui, olha só as histórias que a gente vai vendo, e é um pouquinho, né, que a gente vai vendo aqui das pessoas que amam, né, o automobilismo, amam os carros antigos, e hoje, mais uma vez, a Eliana está aqui representando o pai dela, representando a todo mundo aí que faz parte da equipe, né, Eliana? Porque o que ele deixou, eu acho que tem que ser continuado agora para os seus filhos, né? Sim. Que tem que dar o maior carinho, porque isso aqui realmente foi feito com muito carinho, e graças a ele aí vocês estão aqui. Nós estamos aqui, graças a Deus, você falou direitinho, porque ele é que começou tudo isso. Inclusive, ele nessa feira aqui que começou a fazer parcelamento que ninguém fazia, né? Ele que ensinou aqui o pessoal a parcelar, porque o carro antigo é um hobby, né? E às vezes a pessoa não tem aquele dinheiro todo, é caro, para pagar o carro à vista. Então começou o parcelamento e hoje a gente faz o parcelamento que também o meu pai ensinou. E hoje você negocia, né? A negociação é complicada, né? A gente sabe que é o comércio, né? É muito complicado, mas... Eu tive a sorte de ter uma irmã e um cunhado que gostam também. Então nós nos juntamos os 4 e estamos aqui trabalhando. A minha irmã ficou na loja lá porque não dava para fechar, né? E nós estamos aqui trabalhando na revenda. A gente, graças a Deus, se entende bem, né? E continua mesmo. Isso que é o bom, né? Da família, né? É, porque tem família que tem problema, onde tem dinheiro tem problema. Graças a Deus não foi o nosso caso. Que bom, hein? Né? Então, quer dizer, a maior herança que ele pôde deixar foi a educação de vocês e tá aí a família unida. É, eu sinto isso também. Eu tenho 3 filhas, né? E tento fazer do mesmo jeito com as minhas 3 filhas, do jeito que meu pai e minha mãe me ensinou. Que bacana, Eliana. Antes de encerrar aqui, eu queria que você deixasse o endereço da loja, se tiver site também. Sim. O site é www.pauloantigos.com.br. Ah, legal então, Eliana. Obrigado pelo carinho de estar aí com a gente no programa Estilo Radical. E vamos continuar aí nesse evento belíssimo. Parabéns pelos carros. Qualquer dia a gente vai lá em Guarulhos visitar vocês. Muito obrigada.
Agora estamos aqui com o prefeito de Águas de Lindóia, senhor Gilberto, e parabéns, né, por esse evento aqui, que realmente traz bastante gente, os hotéis ficam lotados, as pessoas elogiam muito. Sim. No Brasil todo, e é bacana, né, fazer um evento como esse. Né? Ah, é maravilhoso, para Águas de Lindóia, para a região toda, esse evento é muito importante. Hoje a gente vai receber, em média, nesse evento, de 400 a 500 mil pessoas vêm para Águas de Lindóia. Quer dizer, isso fomenta o turismo, melhora a hotelaria, a cidade fica movimentada, é um evento maravilhoso, com mais de 1.500 carros expostos. Quer dizer, isso é muito importante para Águas de Lindóia. Agora, isso é bacana, a gente tem visto a região muito bem, todas as cidades, né, muito bem bonitinhas, aqui essa parte aqui das águas, né? E eu acho que vocês estão caprichando aqui nessa parte aqui de São Paulo. Né? Ah, o circuito das águas é maravilhoso, né? Você anda aí em todas as cidades, muito bem estruturada, bem acomoda, cada um com um estilo diferente, né? As Águas de Lindóia tem um potencial diferente, tem as águas, o balneário nosso, que é tradicional, o balneário, tem essa praça maravilhosa, temos aqui o turismo rural para poder receber o nosso público, que é maravilhoso, aqui é uma cidade diferenciada. Eu queria convidar aqui todo mundo, não só vir no evento aqui de carro, mas durante o ano todo brasileiro aí que está assistindo a gente, para que conheça um pouquinho essa região, que realmente vale a pena ser conhecida. Águas de Lindóia é a Suíça do Brasil, porque aqui é maravilhoso, vale a pena vir, vocês devem conhecer Águas de Lindóia. É um prazer para mim estar aqui hoje como prefeito, para poder organizar, participando desse evento. E nós vamos cada dia melhorar mais. A Águas de Lindóia vai, com certeza, vai melhorar. Porque pela natureza ela já é perfeita. Agora tem que ter uma boa administração para poder dar continuidade, né? A gente tem que ter políticos assim como o senhor Gilberto. Senhor Gilberto, muito obrigado aí pelo carinho. E bom evento aí para todas as pessoas que estão chegando aqui para conhecer um pouquinho do Brasil aqui, esse pedacinho do Brasil. Muito obrigado. Seja bem-vindo sempre. Obrigado. Eu agradeço aí. Valeu. Agora sim, estamos com uma das pessoas mais importantes desse evento aqui, que é o senhor Roberto Suga, que é presidente da Federação de Automóveis Antigos, e é um prazer muito grande a gente poder estar aqui mostrando para o nosso público aqui um pouquinho do que está acontecendo aqui hoje, que realmente quem gosta de carro, quem é apaixonado por carro, não pode perder um evento como esse, né? Nós estamos pela quinta edição do Encontro Brasileiro de Autos Antigos, na cidade de Águas de Lindóia, né? Que, na verdade, é o quinto do Encontro Brasileiro, mas desde 97 que acontecem eventos de carros antigos nessa cidade. E não podia deixar de ser um maior evento, depois de tantos anos, o maior evento de carros antigos do Brasil e talvez da América do Sul. A cidade consegue ter esse espaço, esse parque, Ademar de Barros, né? A Praça Ademar de Barros, que é do paisagista Burle Marx, que conseguiu dar essa possibilidade de a gente ter os automóveis no gramado, numa cidade onde tem uma infraestrutura hoteleira, que nós temos um desafio muito grande de você trazer colecionadores de todo o Brasil e você ter uma cidade que consiga atender a demanda de hospedagem de forma aconchegante, que não estejam dispersos.
E Águas de Lindóia consegue propiciar isso. A gente, como federação, tem buscado alternativas em São Paulo e é muito difícil você conciliar espaço, local e hospedagem para todos os colecionadores. Agora não fica só aqui em Águas de Lindóia, porque movimenta toda a região, né? Sim, cidades todas, os hotéis estão todos completamente lotados. É, só para ter uma ideia, o Brasil tem mais de 800 eventos de carros antigos em todo o Brasil. Esse é o maior realmente. E nós temos sempre falado, e talvez uma falta de sensibilidade do poder público municipal e estadual, de que um evento de carro antigo consegue trazer um impacto no fluxo turístico da região das cidades anfitriãs de eventos, né? A gente tem falado com o Ministério do Turismo, com as secretarias de turismo estaduais, para que possam apoiar e estimular eventos como esse. Porque isso para o comércio do município, você tem uma ideia, esse é o evento que dá o maior impacto na economia do município. De todos os feriados prolongados, esse é o que dá mais impacto. Por quê? Pelo perfil do colecionador ser um consumidor de produtos, de serviços do município. Ele vem para cá, ele se hospeda, ele come bem, enfim. É um público que interessa para os hoteleiros, para associações comerciais dos municípios que estão sediando os eventos de carros antigos. E mais do que isso, a gente também, como Federação Brasileira de Veículos Antigos, com mais de 200 clubes membros em todo o Brasil, nós temos mostrado e tentando sensibilizar o poder público nas secretarias de cultura, do Ministério da Cultura, para mostrar que o automóvel antigo é patrimônio cultural da humanidade. Isso é um reconhecimento que a Unesco, órgão das Nações Unidas para Educação, Ciência e Cultura, reconheceu a partir de 2016. Então, os automóveis antigos, pela primeira vez, é reconhecido como um bem móvel patrimônio cultural da humanidade. Agora, eu estava conversando com o prefeito aí, que é daqui de Águas de Lindóia, que realmente ele está de parabéns, porque... espero que os próximos prefeitos tenham essa consciência, né, de trazer esse evento para cá, porque você mesmo falou, a rede hoteleira está completamente lotada, as pessoas se sentem bem aqui, o lugar aqui é maravilhoso, então tem tudo para sempre dar certo. Né? E importante, tendo esse aspecto de carro antigo, é que nós somos, o Brasil é um dos 64 países membros da FIVA, Federação Internacional de Veículos Antigos, com sede em Paris. E na Assembleia Geral Ordinária Anual que a gente participa como país membro, uma das preocupações é com relação ao futuro do que é o automóvel. Porque a partir de 2025, na França vai ser proibido ter veículos a combustão sendo produzidos lá, na Alemanha em 2030. Então, o que será em 2060, quando os carros com pelo menos 30 anos terem placa preta? Será que os carros que não serão a combustão, que serão elétricos, serão colecionáveis? Serão carros históricos? Isso é um questionamento que se faz. Então, eu acho importante que a gente possa estimular a preservação desses veículos hoje a combustão, né? E nós temos veículos também a vapor, né? Produzido nos Estados Unidos, e nós tivemos uma tecnologia desenvolvida na época da Segunda Guerra, que foi o gasogênio, que fizeram esses carros a combustão se movimentarem em função da restrição de uso de combustíveis fósseis, é que nós temos que preservar. Se nós conseguirmos ter mais adeptos e motivar a preservação desses automóveis, nós vamos estar mantendo a história do automóvel. Você tem ideia de quantos carros hoje estão participando desse evento? Aqui nós temos algo como 700 carros, 600 carros expostos e devemos ter mais uns 400 carros à venda. À venda, sim. À venda. A gente já rodou aí realmente. Ali na parte de venda de automóveis, na parte de venda de automóveis e essa parte de exposição dos carros que estarão na segunda-feira à noite. Os destaques dessa exposição serão premiados num evento no final da tarde. Agora, além disso, tem os hot, né? É uma novidade também que agora tem adeptos de todo o Brasil, né, em todo o mundo. São os hots, que são carros antigos, totalmente modernizados, vamos dizer assim, né? E o bacana é isso, que eles também estão expondo aqui. Né? Isso é dentro do que nós falamos de automóvel antigo. Obviamente que os hot rod, street rod, customizados, todos os veículos que foram... com a mecânica customizada para uma versão mais moderna, são veículos antigos. Então, inclusive, nós estamos já trabalhando junto ao DENATRAN, Departamento Nacional de Trânsito,
Nós temos hoje uma legislação que permite você ter um veículo de coleção original com placa preta. Por que que nós pleiteamos isso em 97 como Federação Brasileira de Veículos Antigos? Porque houve um momento em que o Código de Trânsito Brasileiro determinava a instalação de equipamento de segurança. E alguns equipamentos de segurança, se você pensar em instalar nos carros antigos, você vai estar comprometendo a segurança. Então, nós perguntamos à FIVA naquela época, e a FIVA tinha passado por essa situação, os países membros da FIVA, e eles disseram o seguinte: o argumento que tem que ser dado às autoridades é que o veículo antigo original, ele deve ser assim preservado porque ele atende os requisitos de sua época. Exato. Então, você fazer uma modificação de um veículo antigo para poder dar cinto de segurança de 3 pontos, ou uma potência maior, modificação de suspensão, nós não podemos afirmar se esse carro é seguro. Exato. Então, a placa preta permite que os clubes de carros antigos possam vistoriar originalidade, porque eles conhecem sobre o assunto. É? Agora, segurança, nós podemos falar, os carros antigos, originais, são seguros, são porque atendem os requisitos de segurança da sua época. Os que são modificados, hot rod, street rod, customizados, eles sim podem, só que não somos nós que temos competência para avaliar. Quem tem que fazer isso? As empresas credenciadas junto ao Denatran têm capacidade de avaliar a segurança. E eles devem ter também como veículo de coleção, só que na categoria customizado, modificados, hot rod, street rod. E devem ter livre circulação, que nós sempre estamos pleiteando, como aconteceu uma restrição na Europa, a gente não ter essa ameaça no Brasil, e sim, que os veículos antigos de coleção devem ter livre circulação em território brasileiro. Agora, antes de finalizar aqui, queria saber qual o veículo aqui mais antigo desse evento. Olha, você tem noção? Eu ainda não percorri todo o evento, mas com certeza você vai encontrar carro do início do século passado, dos anos 20 do século passado, com certeza que eu vi nas inscrições, tem sim. Então, eu acredito que tenham carros dessa época que mostram bem o que deve ser um veículo preservado. Você imagina esse carro, se ele for customizado, ele vai perder toda a história. Sim, lógico. Do que foi aquela época, a tecnologia da época, entendeu? É? Então, é importante também nós termos os carros originais preservados, porque senão nós vamos perder a história da época da evolução de todos os conceitos do automóvel. Agora, existe hoje, logicamente, muita gente que às vezes procura, né, a federação para poder, às vezes está com um carro em casa, antigo, o pai faleceu, não sabe o que fazer mais com o carro. Tem essa coisa das pessoas procurarem a federação? A gente sugere o seguinte: ele procure um clube de carro antigo, para que ele possa entender, conversar com pessoas que possam orientá-lo. Às vezes nós temos algumas situações de carros antigos e que ficou hibernando e está com placa amarela de 2 letras, 4 números e que precisa ser regularizado, até porque saiu uma legislação que determina que os carros com placa amarela de 2 letras, 4 números terão até a partir de agora 4 anos, quer dizer, foi do ano passado 5 anos, 4 anos para se regularizar, porque senão depois eles vão ser dados baixa da placa e eles não vão poder mais ser regularizados. Aí só por medidas judiciais, que só nós sabemos que o Poder Judiciário vai permitir fazer. Mas que os carros de placa amarela têm que ser regularizados. E aí os clubes já têm uma orientação para os proprietários. Nós, como Federação Brasileira, temos pleiteado a celeridade dessa regularização, porque ainda temos muitas preciosidades guardadas em garagens com placas amarelas por situações essas de família e que precisam ser regularizadas por eles não darem perda, porque eles vão receber o atestado de óbito e depois não vai poder mais recuperá-los, né? Então, a ideia é que o assunto de placa amarela deve ser orientação da federação junto aos proprietários. A gente tem trabalhado também com relação à regulamentação dos hot rod, street rod customizados e fazer uma atualização da legislação de placa preta para que a gente possa ter, sim, veículos que tenham características de originalidade, que possam não trazer ameaça na segurança no trânsito, porque o que mais importa para o Departamento Nacional de Trânsito é a segurança. Nós temos essa deliberação em 98, que foi concedida aos clubes de carros antigos, e nós devemos então levar isso com seriedade. Então, carro antigo tem que ser com placa preta, tem que ser original. Ah, mas o veículo está rebaixado. Rebaixado é uma outra legislação que não é da espécie coleção, é da espécie passageiros. O veículo antigo rebaixado, ele não está como de coleção. Ele vai ter que ser regularizado como veículo rebaixado. Então,
esses esclarecimentos que a federação tem dado junto aos nossos mais de 200 clubes em todo o Brasil. Que bacana, hein? Um pouquinho das histórias que a gente vem vendo por aqui, por esse evento, né? Histórias de famílias, né? De histórias das pessoas que a gente tem entrevistado. E é muito bacana a gente saber que a federação também está fazendo um trabalho sério, um trabalho que a gente possa ver cada carro aqui. E por isso está lotando, né? Pela organização, né? O carinho que vocês têm com o público. E a gente só tem que agradecer essa festa maravilhosa que vocês têm feito aí e contribuído muito para os veículos antigos continuarem até a geração dos nossos bisnetos, né? É isso, eu acho que nós, colecionadores, nós temos esse compromisso de preservar o automóvel para poder mostrar para as futuras gerações o que foi a história do automóvel, né? Porque senão vai se perder. E quem não preserva a história não vai ter seu futuro. E nós temos que fazer por isso. É isso aí. Obrigado mais uma vez. E a gente vai continuar mais um pouquinho rodando nesse evento maravilhoso aqui em Águas de Lindóia. Obrigado mais uma vez. Muito obrigado. Bem, galera, estamos encerrando mais um programa Estilo Radical, diretamente aqui de Águas de Lindóia para o Cine Brasil TV, agradecendo a todo mundo que participou aí com a gente desse programa aqui em Águas de Lindóia, com esses carros belíssimos. Então é isso aí, aguardo você aqui no Cine Brasil TV, no próximo programa com mais Estilo Radical. Valeu, até lá, até o próximo programa com mais Estilo Radical. Valeu!